Oi, eu me chamo Juliana. Eu moro com a minha prima Filipa e eu tenho um namorado, o Adriano, que tem um irmão gêmeo, o Rodrigo. Só que ele acha que o Rodrigo gosta de mim. De Luan Marques, vem aí, Amor Sem Lei, a próxima websérie da Rede TV Online.